Hoje é segunda-feira, ou talvez domingo, dia 17, 16 de setembro de 2018. E claro, tô aqui no Cocatec, seu programa mais que diário sobre tecnologia. E no episódio de hoje, iOS 12, WatchOS 5, pré-vendas de iPhones e muito mais. Dicas. Produtividade. Tecnologia. Opinião. Comportamento. Tendência. Notícias. Cocatec. Cocatec, a sua dose diária de tecnologia. Apresentação, Gustavo Faria. Hoje, segunda-feira, chega o iOS 12, WatchOS 5, tvOS 12, mas você já sabe qual protocolo não instala logo de primeira. Deve sair ali por volta de 2 horas da tarde. Espera um pouquinho, espera até 4, 5 horas, espera até o final do dia. Eu sei que você tá seco pra ver as novidades, mas espera eu dar o ok, espera. Vai lá na timeline do Cocatec no Twitter, vai lá no Instagram, no Stories, e vê se tá ok, porque não, esse beta foi redondíssimo. Não deve ter nenhum problema, mas vai que, né? Então, espera ali até o final do dia. Enquanto isso, os caches vão enchendo, vai ficar mais rápido para você baixar a atualização. Agora, Coco, o que que tem de novo nessa atualização? O que mais vai chamar a atenção são os atalhos da Siri. Nem tanto pelos atalhos da Siri em si. Os atalhos da Siri em si é um workflow totalmente compatível. O atalhos da Siri é a versão 2, então provavelmente ele deve substituir o workflow. Não tá nativo, você vai ter que baixar da loja. Vamos ver como é que isso vai funcionar uma vez que esteja disponível. Mas é essencialmente um workflow com as mesmas funções do workflow, só que você pode colocar, pendurar um atalho de voz para executar uma determinada ação. Você, através da Siri, fala para chamar o seu workflow. Só que isso está integrado no iOS, está integrado na busca. Então, as ações que você faz mais no sistema vai te sugerir criar um atalho para elas. E, ao meu ver, o que é o grande diferencial, por ser da Apple, a galera vai começar a usar. Workflow, ótimo, sensacional, mas acabava funcionando em cima de esquemas de URL, acabava funcionando através de parceria entre os desenvolvedores do workflow e dos aplicativos. Agora tá no iOS e todo mundo pode usar. Basicamente, transformar um esquema de URL num intent, né? Acho que esse é o nome. Então, vai ter trocentos aplicativos com suporte ao atalhos da Siri. Isso é o que eu mais vou gostar. Muita gente também vai curtir o CarPlay para terceiros. Já tá rolando em Google Maps, já tá rolando em Waze. Tem que vir as atualizações. Na WWDC, se vendia que o sistema ia ficar espertinho com uma série de sugestões. Na verdade, eu não vi tantas sugestões assim, não. Vai, mas me diz aí o que se vai ficar inteligente pra você. Daqui a uma semaninha você me responde. Outra novidade é o tempo de tela. Você vai ver o tempo que você passa usando o dispositivo nos aplicativos. E isso é legal porque é compartilhado entre dispositivos. Você não vê só o tempo de Facebook do iPhone. Você vê o tempo de Facebook do iPhone e do iPad. Tudo aquilo que tá logado na mesma conta. Você pode colocar restrições. Não, não. PUBG tá virando um inferno. Vou jogar só meia horinha por dia. Meia horinha é pouco, né? Às vezes a partida fica acima de meia hora. E quando bate o tempo, isso já aconteceu comigo. No meio da partida, ele travou, aí você tem que sair e digitar a senha. Tem como você burlar esse limite de aplicativo, mas é um pouquinho trabalhoso. Acabou que eu tive que sair da partida, lá nos ajustes e tal. Afinal, o jogo online não tem save. Tem umas complicaçõezinhas, não é tão natural assim pra você colocar um limite nos aplicativos. Depois eu vou fazer um videozinho mostrando. Você que é pai, pode colocar restrições no acesso dos filhos. Tem gráfico de bateria, isso ficou bem legal, curti. Tem o não perturbe por hora, por localização. Ah, enquanto eu estiver aqui, não me perturba. Ou então, com base na agenda. É que eu já tô tão acostumado com o iOS 12 que às vezes eu falho aqui a memória. Mas se eu não me engano, para você fechar um aplicativo no iOS 11, você faz o swipe para cima, para, tem que ficar com o dedo em cima do aplicativo para aparecer o xizinho vermelho e aí fazer o swipe para cima. Agora não mais. Você acessa a multitarefa com o swipe para cima, vai aparecer os cards dos aplicativos, é só fazer swipe para cima que você já fecha os aplicativos. Não que seja para você ficar fechando aplicativo, mas o Facebook, né, depois de usar, mandatório fechar. Tem o bolsa agora sincronizando através do iCloud. Tem o gravador também com sincronia via iCloud, que chegaram no iPad. Animoji, tem novos animojis, tem o tigre, tem o T-Rex, o coalo, fantasminha, reconhece piscadinha, língua de fora. Tem os mimojis, vou mostrar também depois os mimojis, porque ele não é automático. Se você não tira uma foto, como acontece no Google, por exemplo, você tem que escolher qual o seu formato de rosto, qual o tipo de cabelo, as cores, o que mais. Tem câmera compartilhada com o Mac, mas isso só quando o Mojave estiver pronto, disponível na segunda-feira, aí eu falo sobre
sobre isso. Acredito também que seja curioso você dar uma olhada no Livros, porque ele tá seguindo a linha do Apple Music, né, em termos de design. Ele até tá uma evolução do Apple Music, eu diria. Chutaria que daqui, sei lá, talvez até na próxima WWDC agora, 2019, ou então 2020, que essa passe a ser a nova linguagem do iOS e os aplicativos sejam reformulados por esse look. Não sei. De ARKit, dá uma olhadinha no Measures pra você fazer, tá bem confiável, pra você medir as coisas. Lembra no Bússola, quando você fazia um swipe e tinha um nível do lado? Agora, esse nível tá dentro desse novo aplicativo de medidas, o Measures. Você tem as duas visões. Pra medir as coisas, né, você aponta pra um determinado objeto. Às vezes ele vai pedir pra mover, não, mexe o objeto pra eu me achar aqui. Vai te dar as dimensões do objeto. Você pode marcar pontos na tela. Ah, eu quero saber o espaço que tem dessa quina aqui até a pontinha ali onde inicia a porta, pra ver se de repente cabe um móvel que você queira colocar. E mais, as notificações mudaram, estão agrupadas. Não perturbe. Agora você diz lá, como falei, o nível de não perturbe que você quer. Então toma um certo cuidado, isso acontece muito no relógio. Você joga o não perturbe, ele diz, tá, mas qual tipo de não perturbe que você quer? É um passinho a mais que você faz, me enrolei. Na verdade, me enrolo até hoje com isso, porque eu esqueço desse passinho a mais às vezes e acaba que não liga o não perturbe. No iPhone, na central de controle, isso não acontece. Você toca uma vez e ele já liga. Para você acessar o por uma hora, até essa noite, até eu sair dessa localização, você tem que fazer um 3D Touch. Na parte de senhas, tem um preenchimento automático com um password. Vou falar disso também. Ele lê as senhas do SMS, verificação em dois passos. Ele lê agora quando você receber o SMS. E aí vai aparecer em cima do teclado. Esse aqui é o código de dois passos que você precisa. Para quem tem iPhone compartilhado, Face ID tem um rosto alternativo. Atualização agora você tem do iOS. Você tem como ligar, atualização automática ou desligar. Isso lá em ajuste geral, atualização. Atualização de software, né? De iPad, o que vai chamar a atenção? Um novo aplicativo, falei, né? O Bolsa. Vai chamar a atenção que não tem central de controle na multitarefa. Você vai usar os gestos do iPhone 10. A barra de status lá em cima vai te dar um nervoso danado, porque o relógio não tá mais centralizado. Foi pro canto esquerdo e agora tem a data. E só, você não vai ver mais nada no iPad. De Apple Watch, o que vai te chamar a atenção? Agora a gente tem áudio em background para terceiros. Isso deve... Prepara essa semana, porque vai ser semana de atualizações. Então, os aplicativos de podcast devem ser atualizados para explorar essa funcionalidade. Parte de exercício, tem novas atividades, escalada e yoga. Você detecta automaticamente o início e fim da atividade e é retroativo. Você começou a correr, ele... Ih, rapaz, ó, eu tô vendo aqui que você já tá correndo há 15 minutos. Você quer que eu inicie o registro dessa atividade? Ah, quero sim. Aí vai pegar esses 15 minutos anteriores. Tem sugestão de desafios pra galera que corre. Tem alerta de ritmo, de cadência. Tem o Walk Talk, que é um Walk Talk, na verdade, pra você se conectar, falar com as pessoas mais próximas. Eu já acho que isso não cola. Tem uma vibe de Touch ID danado. Tem o WebKit agora no relógio. Vamos ver como é que a galera vai explorar esse WebKit no relógio. O que a galera fazia, às vezes você queria ler um artigo, por exemplo, receber uma notícia, alguma coisa assim. A galera fazia um esquema no iPhone de tirar um print da página e aí mandava essa foto pro relógio e você conseguia consumir conteúdo. Agora deve ficar um pouquinho mais suave. Vamos ver como é que a galera vai explorar essa funcionalidade. Outra coisa que eu gostei é que na central de controle você consegue reordenar os itens. Então, por exemplo, aqueles que você mais usa, você coloca pra cima. E no meu Series 3, acho que são três linhas. Minha quarta linha, você vê só a cabecinha. Isso é legal porque eu coloquei o Wi-Fi ali na quarta linha. Então, eu sei se o Wi-Fi tá ligado ou não pela cor. Eu não preciso ocupar uma dessas seis posições, é três linhas por duas colunas, nenhuma dessas seis posições com a informação do Wi-Fi e fica, né, um pouco mais otimizado o espaço. O Watch Face da Siri tá aberto para terceiros. Vamos ver como é que a galera vai explorar isso também. Tem que vir as atualizações. Vou colocar o Watch Face da Siri para ver como é que ela se sai. E aí, é isso. TVOS, só tem o Atmos, Dolby Vision, né, um super mega hiper som, um super mega hiper imagem. Aliás, teve uma treta de que a Apple anda apagando filmes da biblioteca de usuários. Na verdade, isso não acontece. Você, uma vez que comprou o filme, você vai ficar com o filme eternamente. Só que, se você muda de loja, talvez quando você mude de loja, não esteja disponível. No caso específico, a pessoa estava na Austrália e foi pro Canadá, se não me engano. E aí, no Canadá, não tinha o filme. Como ele mudou a loja, não é simplesmente mudar de país. Mudou o país da loja, aí não conseguiu baixar de novo. Essa foi a confusão. A Apple falou, pô, me desculpa aí, mas não dá. Se quiser, tem aqui três aluguezinhos de filme. O cara ficou meio chateado, mas complicações de mudança de loja. Acho que das novidades hoje é isso. Não esquece de esperar o ok. Vai que dá algo ruim. Não esquece de esperar o ok ali por volta de umas 5 horas da tarde. E Coca, como é que foi a pré-venda dos novos iPhones na sexta-feira? Então, foi bem... Foi. A expectativa dos analistas não foi atendida. Até o pior cenário que a Apple imaginava não foi atingido.
atingido. Ficou bem abaixo das expectativas. A Apple não divulga mais os números. Ela dizia que eu vendo tudo. A questão é o quanto que eu consigo produzir. Então deixa de ser uma questão de venda real para ser uma questão de quanto que eu consigo produzir. Então ela não divulga mais esses números do primeiro final de semana. Só no lote no final do trimestre. Mas o sentimento é que não vendeu muito. Foi tranquilo você conseguir comprar no início. Hoje, os prazos, uma, duas semanas. Os iPhones 10S Max de maior capacidade, 25512, também logo no início já estava com uma, duas semanas. Isso pode ser em função do preço, isso pode ser em função das novidades. Cá entre nós, não tem nada matador nesse iPhone 10S em comparação com o 10. Quem tem um 10, não é mandatório você atualizar. Até coloquei um videozinho, depois espia lá no Instagram do Cocatech, @cocatechpod, um videozinho brincando com as novidades do iPhone 10S. Macoca, mas ele tá mais rápido, porque tem um A12. Então, isso aí é meio polêmico, essa história do A12, porque você olha os benchmarks, o 10, ele vai ter um benchmark no single core de 4.000 baixo, ali 4.200 mais ou menos. E no multicore vai bater 10.000 baixo, vai bater ali uns 10.200, alguma coisa assim. Você pega os benchmarks que estão rolando aí do 10S e você vai ver muitos batendo a mesma coisa, performance do 10. Alguns outros vão bater um pouquinho a mais. Claro que tem qual é o ambiente que tá rodando, é beta, enfim, uma série de pequenas variáveis, mas essencialmente, no melhor dos casos, você vai passar a rodar 4.000 alto, então em vez de 4.200, você vai rodar 4.800, um ganho aí de que 10, 15%, sim, é um belo ganho, é uma atualização incremental, ok, bacana, e o 10.000 baixo vai chegar ali a 11.000 baixo, de 10.200 para, de repente, até um 10.000 alto, 10.800, 11.200, mas eu não vi nada acima de 5.000 e 11.200 no single core barra multicore. Pô, mas a Apple vendeu o quê? É muito mais rápido quando você tá usando um ARKit, quando você tá fazendo uso do Neural Engine, porque isso não é medido, esse poder de fogo de, digamos, inteligência artificial, isso não é medido nesses benchmarks. A previsão dos analistas é que nesse trimestre a Apple venda mais 10S e 10S Max, diferente do que eu imaginei. Imaginei que o que mais fosse ser vendido seria o 10R, até colocaria essas vendas fracas de iPhone um pouco disso, pô, aqui eu quero 10R, eu quero, né, um 10S baratinho, bem entre aspas, esse baratinho. A galera meio que caiu na real, muita gente reclamando do preço, de como a Apple elevou o preço, como o ticket médio. Antes era $724, agora com esse ticket médio você não compra, entre aspas, o de entrada de $750. O Tim Cook até falou sobre isso numa entrevista que deu lá no Japão, falando não, a Apple sempre teve consumidores que querem pagar mais por produtos inovadores, e a previsão é que sejam vendidos 75 milhões de iPhones, é um belo número, acredito que seja atingido, mas eu falo aqui, eu gostaria que não fosse atingido, viu? Eu tô até pensando em não comprar o iPhone novo. Se eu fosse um mero consumidor, eu não compraria o iPhone novo pra Apple colocar a mão na consciência. Um iPhone 10 trazendo novidades, trazendo nova tecnologia por $1.000, eu até compro. Se a Apple fizesse hoje um novo iPhone 10 com câmera tripla, sei lá, alguma novidade bacanuda, como fez ano passado com o iPhone 10 trazendo Face ID, lindo com o botão Home, ok, eu pagaria. Mas ela tá vendendo a mesma tecnologia do ano passado, né, pelo mesmo preço do ano passado. Até fizeram uma comparação, tirando onda. Pô, você acha que o iPhone foi no Twitter? O Somos Post PC. Ah, peraí, você acha que os 10S Max de 512 é caro? Olha só aqui, eu vou fazer uma comparação com o Mac Pro de 13 polegadas. E da surra na CPU, da surra na GPU. RAM, MacBook tem 8 GB, o iPhone tem 4, armazenamento é o mesmo, 512. Resolução de tela, praticamente a mesma, 2688x1242 contra 2560x1600 do MacBook. Peso, o iPhone 208 gramas. O MacBook Pro de 13, 1,4 kg praticamente. Benchmark no single core, 4800 contra 4500 do MacBook Pro, ou seja, o iPhone ganha. No multicore perde, 10.200 contra 16.400 do MacBook. Mostra, né? É pós-PC, é um computador, mais até do que um computador, eu diria, porque tem câmera, tem GPS, mas, né, torcendo aqui para que ninguém compre, para que esses preços baixem. Eu até nem sou contra que a Apple faça um iPhone de 1 GB e cobre $3.000, mas o de entrada, ele tem que ser acessível. Vamos falar aqui de realidade brasileira. Você comprava iPhones no início por R$ 1.300, R$ 1.500, depois passou o preço padrão de R$ 2.000, agora tá em R$ 8.000. Quanto é que vai ser agora? Não interessa muito se é R$ 8 ou R$ 10.000. Isso, se você tem ali o salário médio do Brasil, R$ 2.000, R$ 3.000, você tá comprometendo 3, 4 meses do seu salário. Isso é muita coisa.
coisa. Há 10 anos atrás, você comprometia 50, 70% de um salário. Mesmo se você tiver um belo salário para os padrões brasileiros, sei lá, de 10 mil reais, você está comprometendo um mês inteiro de salário, mais de 10% da sua renda anual. Para ter aquele desempenho de 10 anos atrás de 50, 70% do seu salário, você tem que estar ganhando aí 20, 25 mil por mês. Porque isso é Brasil, realidade brasileira, o dólar alto. Mas é a realidade que a gente vive. Vamos aguardar ali o finalzinho de outubro, quando chega o 10R, para ver como é que vão ser as vendas. Fala-se que a Apple está enfrentando dificuldade de colocar a tela LCD com o notch, com o recorte que estaria vazando luz. Pode ser, mas acho que é mais uma jogadinha para empurrar, forçar um iPhone mais caro, um 10S e o 10S Max, para não queimar o 10S. Eu tenho um pensamento de que o leigo, você que entende de tecnologia, você vai olhar e vai dizer, ah tá, não, esse aqui é tela LCD, o preto não é preto, ah, esse aqui não tem 3D Touch, a tela desse aqui é Liquid Retina, porque não é a resolução do LCD, é do iPhone antigo, 326 pontos por polegada, se eu não me engano. O do iPhone 10, o OLED, é 458. Então você consegue identificar as diferenças. Mas o leigo vai ver, peraí, esse 10S aqui é um iPhoninho, ele só tem 5.8 polegadas. Esse aqui tá grandão, esse aqui tem 6.1 polegadas, tem o mesmo punch, você vai ver lá, a 12 com a 12. E ainda 250 dólares mais barato, isso vai dar, sei lá, uns 4 mil reais mais barato. Cotação desse dólar, aguardemos. O que mais que eu posso comentar aqui? Eu recebi uma notificação no Apple Watch Series 3 rodando o WatchOS 5 falando, ó, agora eu posso te avisar também quando, até coloquei no Instagram, quando seus batimentos estão baixos. Antes você só tinha o limite superior quando seu coração estava acelerado, eu definia lá acima de 100. Se eu estiver em inatividade e tiver acima de 100 batimentos por minuto, você me avisa. Agora tem a mesma coisa para quando seu coração estiver devagarinho. Tá batendo a 40 batimentos por minuto, a mais de 10 minutos, ó, dá um aviso. Outra coisa também, você vê como tudo é uma questão de narrativa. A Apple, ela foi muito... Eu não tinha sacado isso ainda. A Apple foi muito espertinha definindo a duração da bateria em relação aos modelos anteriores e não passando números absolutos. Por quê? O iPhone 10 tem a duração da bateria ali nas 12, 13 horas. 10S, meia hora a mais. Então a gente espera ali as mesmas 12, 13 horas, chegando até, de repente, 13 horas e meia. Já o iPhone 10S Max, ele tem uma hora e meia a mais. Então a gente espera o quê? Chega ali até 13 horas e meia, 14 horas, 14 horas e meia. E o iPhone 10R, ele dura 90 minutos a mais do que o iPhone 8 Plus. Isso coloca o iPhone 10R como a maior expectativa de bateria da Apple. Por quê? Vai chegar até 15 horas numa única carga. Imagina só a Apple fazendo esse anúncio. iPhone 10? Não, dura aqui 12 horas. iPhone 10S? Não, 13 horas. iPhone 10S Max? 14 horas. iPhone 10R? Ah, esse aí vai até 15 horas. Outra coisa também, na home screen, na tela de início, você não tem a interface landscape. Você gira o iPhone, coloca ele em paisagem, a interface não vira junto, fica em retrato. Aquele recorte na parte inferior tem 6 furos de um lado e 3 furos de outro, aquela simetria, ao que tudo indica, é mesmo a antena, a L... A, né? L é uma opção de... Acho que é LA, não é LTA, não. É LA. Mas espera sair o teardown semana que vem pra gente confirmar. Um funcionário da Apple que conhece o Apple Park tweetou o caminho que... No videozinho de abertura pra entregar o clicker, o caminho que a funcionária fez foi bem esquisito. Próprio de quem não conhece o Apple Park, praticamente deu a volta no Apple Park. Era andar, sei lá, 100 metros pra fora do círculo, pra fora de onde ela tava no Apple Park. Mas ela deu a volta em todo o círculo do Apple Park. Até andou por dentro, pelo parque propriamente tal, e depois saiu e andou os 100 metrinhos pra chegar no Steve Jobs Theater. Próprio de quem não conhece o Apple Park, né? Funcionário novo, ou então de quem pediu ajuda pra Siri. Naquele esquema de borrar o fundo, vários aplicativos já fazem isso também. Galera, pô, esse aqui já faz. Destaque aí pro Focus, o Darkroom Photo Editor. Focus, por exemplo, ele ainda faz com os dados 3D, não é puro e simplesmente um Photoshop. Vou deixar o link desses aplicativos aqui nas notas do episódio. Que mais? Que mais? Até que tudo disse que a Apple conversou com a Apple Brasil. A Apple Brasil estaria estudando a possibilidade de trocar o iPhone americano pelo iPhone brasileiro, caso tenha dificuldade no 4G. Não seria apenas quando tem algum problema. Aguardemos. O Apple Care do Apple Watch subiu de preço, era $50. Passou para 80. O do Hermes, que já era 100, continuou $100. Lembrando que o Apple Care é válido aqui no Brasil, só não é válido pro LTE americano. O iPhone LTE americano rola suporte aqui. Agora o Apple Watch LTE americano, não. Já falei demais, né? Achei que ia ser, ó, rapidinho o iOS 12, mas não. Emendou um papão. Só registrar aqui no final o primeiro comercial do iPhone 10S. O link tá aqui nas notas desse vídeo pra você espiar. E vou fechar aqui, de repente faço
programa, tem mais coisa pra falar. Vou lançar um outro episódio nessa segunda-feira. Ou talvez eu lance isso com data de domingo e aí o episódio de segunda-feira com as notícias aquém Apple. Abraço pra vocês, até já. Tchau, tchau. Cocatech está presente em todas as redes sociais. YouTube, Facebook, Twitter, Instagram. Acesse cocatech.com.br. Assine o podcast.